Pai bendito que estás nos céus, santificado seja o teu nome, Pai. Nós te damos graças nesta tarde maravilhosa, quando nós estamos aqui, meu Pai, para realizar, Senhor, este batismo. Aleluia! Te pedir a tua bênção sobre cada, Senhor, candidato que será ser batizado aqui, meu Pai. Que as tuas mãos venham estar estendidas para abençoar a cada um dos teus filhos. Te agradecemos pela vida de cada um dos que aqui estão e pedimos a ti que seja conosco neste ato. Eu te agradeço, meu Pai querido, por tua promessa cumprindo na minha vida aqui nesta, oh aleluia, tarde maravilhosa. Yeah.
esta grande vitória que o Senhor está nos concedendo aqui, nesta oportunidade. Quero confessar para os irmãos que eu já realizei ceia, havia realizado, né? Ungir, né? Mas também era um dos meus sonhos estar realizando um batizado. É. E para a honra e glória do nome do Senhor Jesus, eu realizo esse sonho aqui hoje, né? Quando o nosso pastor presidente também quero agradecer pela honra que ele está nos concedendo aqui nesta tarde de deixarmos estar efetuando este batismo. Que Deus continue abençoando a vida do nosso pastor presidente. O nosso muito obrigado a todos que estiveram participando deste ato, né, da palavra de Deus. E quando esses candidatos desceram, né, aqui as águas, morrendo para o mundo e vivendo para Deus. Que Deus abençoe a todos. Eu quero convidá-los para nós orarmos encerrando este ato. Todos de mãos aos céus. Pai bendito que está no céu. Muito obrigado.